Ei, José, me diz que amassou essa aqui, rapaz! Quem foi que amassou a minha panela de pressão? Mãe, não foi eu não. Não, minha irmã, eu ia amassar essa panela pra quê? Não foi eu não. É engraçado, na hora não foi ninguém, não foi ninguém. Foi bem o caralho que veio lá da baixa da égua pra querer amassar minha panela. Rapaz, vocês não me dão nada e vocês querem minhas coisas, né? Vocês só vão dar valor de que vocês souberem quanto é que custa. Aí vocês vão dar valor. Mas rapaz, minha panela é de pressão, José. Quem foi que fez essa minha panela de pressão? Quem foi? Isso aí deve ser bem a senhora mesmo, que beijou para suas amigas e elas amassam e a senhora fez em que é a gente. Não me emprestei para ninguém, como é que quebraram? Não foi minha amiga não. E eu não sou amiga não, amiga minha é só Deus, viu? Isso aí deve ser arrumação tua. Porque quando tuas amigas chegam aqui pedindo panela, tu não me pergunta por nada. Porque as panelas, é dono da casa, né? Tu é dono da casa, é o bonzão, é dono da casa. Oi, José, pois eu queria saber, tu emprestou minhas coisas, viu? Porque isso daí deve ter uma ação tua, das tuas amigas, porque sou tão rica e não tenho dinheiro pra comprar a panela. Mas que amiga emprestou essa panela de pressão, irmã? Mas que história? Não foi eu, não. Pois eu não quero saber, eu quero outra panela de pressão, eu quero uma nova. Eu não quero essa, não. Eu não quero saber. Ó, José, tu não me enfrenta, não, José. Tu não quer que eu largue o diabo na tua cara, não. Agora Deus foi bom, eu trabalho a morrer, pra numa hora dessa, amassaram minha panela de pressão toda amassada. Rapaz, mas eu vou te dizer, viu? Por isso que diz, quando a gente sai, os ratos fazem a festa. Pois tá aí, agora eu vi. Agora eu tô aqui, querendo fazer um feijão pra mim, as panelas já estão todas amassadas. Tá aí, ó, o prato que eu pago, viu? Eu sou uma cachorra mesmo dessa casa. Agora Deus foi bom, viu? Agora Deus foi bom. Mas não se preocupe não, eu já pedi da comadre Raimundo ali, que eu tenho certeza que ela me empresta.